O seu animal de estimação está ficando idoso? Então você precisa conhecer alguns detalhes da síndrome da disfunção cognitiva. Doutora Patrícia, isso é muito parecido com Alzheimer? Sim, é bem semelhante ao Alzheimer. É uma doença que provoca redução na cognição do paciente, levando a alterações comportamentais e de personalidade. Que tipo de mudança no comportamento a gente consegue ver no animalzinho? A gente consegue ver alteração na interação com o proprietário, com outros animais, alteração do sono e vigília, né? Alterações... o paciente ele fica com... redução, alteração de apetite também, de locais onde faz as necessidades. Ele acaba trocando a noite pelo dia, isso? Sim, fica mais agitado no período noturno? Essa já é numa fase mais progressiva da doença. Eles podem ficar mais agitados à noite, dormindo mais ao dia. Mas às vezes algo leve ele pode apresentar. Por exemplo, aquele paciente que sempre vai te receber na porta e depois de um tempo ele para de receber. E aí a gente sempre correlaciona com algum probleminha da idade, né? Ah, tá idoso, mas isso já pode ser uma disfunção mesmo. Que tipo de sinal é o mais característico, por exemplo, para a gente não ter erro? Inicialmente, essas mudanças comportamentais. Então, aquele paciente aquele animalzinho que te recebe na porta e não recebe mais, os animais que deixam de subir a escada, às vezes isso não está só associado a uma artrose, né? Também pode estar associado à alteração cognitiva. Alteração no local onde faz as necessidades. Então, se ele estava acostumado a fazer no tapetinho higiênico ou em algum local e ele começa a fazer em outros locais, também pode ser um indício. Isso geralmente a partir de que idade é mais preocupante? A partir de 8 anos de idade. Agora, não tem cura, né? Mas é melhor prevenir. De que forma? Sim, o ideal é que a gente faça faça o diagnóstico precoce através da anamnese. Então, assim, o cliente, o tutor, né? Ele tem que ter o cuidado de passar isso para o veterinário. E o veterinário também inclui isso na sua anamnese do paciente idoso. A partir de 6, 7 anos de idade, ele perguntar se existe alguma alteração comportamental. A partir daí, a gente faz interações ambientais. E também podemos entrar com nutracêuticos, antioxidantes. Que tipo de dica a senhora daria em relação ao ambiente onde esse animal fica? Ele perde a noção, né? Acaba se escondendo atrás de algum móvel, esbarra em outro, né? Porque ele perde um pouco a direção, né? Uhum. Qual tipo de orientação você pode dar? O ideal é que você não modifique muito o ambiente. O ideal é que você... faça exercícios, né? Ou você interaja com o paciente mais durante o dia para a gente conseguir organizar o sono na parte da noite. E alimentação também é muito importante, alimentação que tem antioxidantes, as rações para pacientes idosos, para animais idosos, ela já tem essa preocupação. Mas é preciso suplementar, trazer vitaminas e também antioxidantes? Sim, é muito importante. Por quê? Muito importante, porque a gente tem, além de alterações estruturais e morfológicas que ocorrem no cérebro a partir de 7 anos, 8 anos de idade, a gente também tem alterações metabólicas e aumento da produção de radicais livres. Livres, depósitos de proteína, e vai ser isso que vai progredir a alteração cognitiva, a disfunção cognitiva. O que acontece na prática a partir de 7, 8 anos? A massa em relação ao cérebro diminui, é isso? Já tem estudos que indicam que cães, a partir de 7 anos de idade, ele já começa a ter alteração no lobo frontal e também com a idade, com a progressão da idade, ele pode também ter uma atrofia. Mas isso não está correlacionado com a alteração comportamental. O que mais está correlacionado são as alterações metabólicas, a produção de radicais livres, fazendo a progressão da doença e depósitos de proteínas também, as amiloides. Outras alterações. Então, uma alimentação ideal, né? Já voltada para um animal chegando a ser sênior, né? Isso. E a administração com orientação do veterinário de antioxidantes. Nutracêuticos, antioxidantes, e aí dependendo da progressão e da apresentação clínica, também existem outras medicações para a gente poder dar qualidade de vida para o paciente. Agora, quando o tutor não consegue diagnosticar isso, chega a um estado avançado, quais são os danos para esse animal?
Ele vai perdendo realmente as suas funções, ele vai tendo dificuldade para andar, ele tem pacientes que ficam com alterações neurológicas mesmo, de se perder na própria casa, de ficar com a cabeça contra a parede, de vocalizar muito durante a noite. E aí a gente vai perdendo as funções, perde qualidade de vida do dono e do paciente também.